dia, vlog! Começando mais um vídeo para esse canal que eu tanto amo. Tava com muita saudade de gravar. Semana passada não consegui gravar nenhum vídeo. Eu fiquei morrendo de saudade de estar aqui, de conversar com vocês, de postar, porque eu amo muito fazer isso. Mas segundamos, uma nova semana, e eu tô cheia de coisa para conversar. Então vou te convidar para se inscrever aqui no canal se ainda não é inscrito. Deixa o like se tu gostar do vídeo. Um beijo! E vamos aproveitar esse dia inteirinho juntos. Minha gente, eu tô sentada. Vim me sentar porque eu tô com uma dor na minha lombar. Que eu juro pra vocês, eu não sei o que que aconteceu. Tava fazendo hoje meu treino bem de boa. E eu fui fazer um exercício. E quando me abaixei, sabe aquele de tu botar os braços assim? É um exercício lombar, inclusive. E aí me deu uma fisgadinha, mas enfim, já tá aliviando. Levantamos, fui treinar, tomei meu whey, dei uma organizada no que precisava. E já começou a chover de novo, né? Tá uma chuvinha de novo. A Celine tá aqui dormindo. Eu vou tomar um banho agora, me arrumar pra começar tudo bem certinho nessa segunda. Depois eu vou passar um café e eu quero conversar com vocês. Hello! Olha o estado das coisas, não consegui terminar de arrumar. Algumas horas se passaram e eu tive que sair, tive que ir lá pra uma outra cidade, enfim, mas já voltei. E tem um nenê aqui que quer brincar, ó. E eu queria contar pra vocês, compartilhar, e também a mamãe vai falar agora. Combinado? Não? Pera, vou ter que brincar um pouquinho. Na semana passada, eu entrei numa crise existencial, assim, absurda. Comecei a pensar tanta coisa, não sabia o que eu fazia. Comecei a questionar, sabe, várias coisas da minha vida. Foi uma semana, assim, bem intensa de pensamentos e reflexões. De coisas que há muito tempo eu não queria pensar, sabe? Que eu não queria olhar. Enfim, foi uma semana bem mentalmente, espiritualmente, assim, ativa. Espiritualmente também, porque eu fiz um sacramento na Umbanda semana passada também, e foi muito legal. Foi um dia que a gente foi na mata, foi muito especial. E eu acho que juntou muitas coisas, sabe? Essa questão espiritual também. A gente ficou um pouco mais reservado em casa, porque a gente fica de preceito, né? Então, a gente ficou uma semana, fiquei uma semana assim, na cabeça, gente do céu. Meu cabelo oleoso, se eu fico um dia, eu lavo um dia sim, um dia não. Se eu fico 2 dias sem lavar, o meu cabelo já começa a virar um grude. Por exemplo, hoje eu tenho que lavar. Ele já está oleoso. Imagina 7 dias sem lavar o cabelo. O meu cabelo, ele tava assim, ó. Do jeito que eu largava, ele ficava. Enfim, isso são só detalhes, né? Porque perto de tudo que mexe com a gente, é um detalhe bobo, digamos assim, né? Mas que dá uma sensação que tu tá sujo o tempo inteiro, dá. Meu Deus, tomar banho sem lavar o cabelo, dá uma sensação que tu tá sujo, me diz aí. Pode falar nos comentários, ser sincera. Quando tu tá com o cabelo oleoso e tu toma um banho e tu não lava o teu cabelo, cara, não adianta, tu te sente encebada ainda. Mas enfim, tava eu e o Rian, né, os dois com o cabelo daquele jeito, então tava tudo certo. E aí, pensei tanta coisa, comecei a escrever muito, sabe? Botar minhas ideias no papel. E começou a me dar, assim, uma certa pressa pras coisas, sabe? Eu não sei se uma pressa ou uma necessidade de mudança. Esse barulho, esses rosnadinhos, é a Celine, tá, gente? Ela tá aqui, ó. Uma necessidade de mudança, assim, muito grande, sabe? De tudo, pra ser bem sincera com vocês. Aqui no canal, eu gosto muito de gravar vídeo pro YouTube. É uma coisa que eu levo muito como um hobby, como uma coisa que me faz feliz e tudo mais. Só que às vezes eu me sinto super pressionada também, sabe? Tipo, ai, será que eu tô fazendo alguma coisa que presta pras pessoas assistirem? Será que elas gostam de assistir os vídeos? Será que eu tô passando uma coisa pra elas se sentirem bem? Será que faz sentido eu estar gravando esses vídeos, sabe? Várias questões, assim, começaram a vir na minha cabeça. E eu percebi que sim, que eu realmente me sinto muito feliz fazendo isso. Então eu quero me dedicar mais tempo pra fazer esse tipo de conteúdo aqui pro canal. Porque é uma coisa que me traz muita leveza, felicidade. Eu gosto de compartilhar, eu gosto de conversar sobre pensamentos, sobre os sentimentos, sobre coisas que eu acho que são pra elevar a gente, sabe? Claro, né, que tem coisas de rotina, academia, motivação.
motivações e tal. Mas eu também gosto muito de trazer essa questão espiritual e eu acho que isso sim faz sentido. Quero começar a gravar mais vídeos pra cá. Esse mês de outubro foi extremamente intenso. Foi um mês de muita coisa. Olha, foram raros os dias que a gente conseguiu ficar em casa, descansar. A gente tava sempre envolvido com alguma coisa. Eu não sei se vocês estão sentindo esse final de ano intenso assim também. Parece que muita coisa tá pra se resolver e muita coisa está acontecendo ao mesmo tempo. Deu uma acelerada na vida, nas coisas, em tudo. E os dias estão passando voando. Parece que desde agosto, assim, sabe? Já estamos entrando em novembro, né? Enfim, vocês sentiram essa pressão, essa agitação, esse vamos lá, vamos fazer acontecer, vamos mudar as coisas e turbilhões de emoções, porque eu senti bastante, bastante mesmo. Desabafando aqui com vocês, contando esses pensamentos que eu tô e também refletindo sobre o que tá acontecendo no mundo, né, nos últimos dias aí, que começou a ter mais uma situação negativa aí no planeta, né, com a Palestina, Israel, enfim. Isso tudo me fez refletir sobre muita coisa também. Eu assisti um filme na semana passada no cinema que se chama O Som da Liberdade. Eu não sei se vocês já assistiram, vocês já assistiram. Deixe aqui nos comentários o que vocês acharam. Traz uma mensagem muito necessária, uma mensagem muito necessária em relação às nossas crianças. É um filme pesado, assim, emocionalmente falando, né? Porque lida com a relação de tráfico infantil. É uma questão bem delicada. Teve alguns momentos, assim, muito difíceis de digerir, sabe? E eu tava assistindo o filme, achei muito bom, me fez pensar sobre muitas coisas. A mídia não queria de jeito nenhum que esse filme fosse pros cinemas, né? Tanto que esse filme tá há 5 anos, se eu não me engano, pronto. E só agora ele entrou nos cinemas. E realmente é um filme que faz pensar sobre muita coisa. Então eu assisti esse filme, eu já estava super sensível e perceptiva das coisas semana passada. E isso tudo me fez refletir mais profundamente. E eu queria compartilhar com vocês, pra conhecer um pouco mais quem é que assiste os meus vídeos aqui. Saber também se as pessoas que estão aqui me assistindo se afinizam com aquilo que eu tô passando, sabe? Se afinizam com as minhas ideias. Porque eu acho que o mundo tá passando por coisas tão surpreendentes, digamos assim. Coisas tão intensas, coisas tão marcantes. Que tá num momento, chegou um período que a gente tá sendo obrigado a enxergar coisas que a gente não queria olhar. Com as redes sociais, com tudo, é muito fácil de tu ver como que é uma guerra. Como as pessoas que estão lá, o que elas estão passando, sabe? É muito difícil encarar essa realidade. E às vezes eu acredito que a gente não saber de todas essas coisas, inclusive isso era uma coisa que eu tava falando com um amigo meu hoje de manhã, às vezes a gente ter uma certa ignorância de determinados assuntos é uma dádiva. Porque quando a gente encara a realidade de fato, assim, o real, o mundo real, as coisas são muito pesadas. O mundo tá muito pesado. Assim como tem bolhas, né, de luz, de uma terra maravilhosa, de pessoas super envolvidas com a humanidade, com a melhoria, com a sua evolução, também tem um outro lado que é muito trevoso. E isso me fez questionar nas minhas ações, nos meus pensamentos, com meus amigos, com a minha família, o que a gente tá vibrando, né? Qual a nossa contribuição pra Terra nesse momento? Se a gente tá indo pro lado luz ou se a gente tá indo pro lado sombra? Eu tô aprendendo muito com a questão espiritual, sem crença religiosa, tá, gente? Eu tô falando de energia, de coisas, assim, muito fáceis de definir. Isso que eu tô fazendo, isso que eu tô pensando, é bom ou não é bom? Isso é o meu ego ou isso é a minha luz? Eu tô dando o meu melhor ou eu tô dando o meu pior? Ou eu posso dar ainda mais, um pouco mais, sabe? Eu acho que esse ponto crucial, assim, são coisas que a gente precisa começar a se questionar. Eu tô me questionando e eu tô aqui trazendo essa reflexão pra vocês, porque foi algo que ficou muito eminente na minha cabeça semana passada e ainda está essa semana. Eu queria conversar sobre esse tipo de assunto. Saber se vocês que assistem esse canal pensam sobre essas coisas, pensam sobre mudanças, pensam sobre os seus comportamentos, sobre os seus pensamentos, onde que tu tá vibrando, se é no amor, na luz, na ajuda, ou se é na fofoca, na briga, no ciúme, sabe? Assim, parece uma coisa muito complexa, mas é muito simples da gente fazer uma autoanálise, sabe? E depois também se perguntar pra onde que eu quero ir.
o que que eu tô fazendo pras coisas serem melhor? Porque não é tu ir nas redes sociais, postar determinadas coisas. Ai, que injustiça, ai, que não sei o quê, ai, que horror, ai, nananã. Isso não vai mudar nada. Isso não vai mudar em nada a nossa realidade. E teve uma frase que uma pessoa que eu gosto muito falou, que é o seguinte: o que vai mudar mesmo as coisas são as nossas ações e muita oração. E isso independe da tua religião, independe se tu é cristão, se tu é umbandista, se tu é espírita, não importa. Seja aquilo que tu acredita, tu faz uma oração, tu pede o melhor, sabe? Tu sabe se conectar com a luz. E tu tá fazendo isso, pro planeta. Eu acho que nós estamos no momento de nos unirmos e parar com tanto preconceito, parar com tanta separação. E o ano não acabou ainda, tem muita coisa pra acontecer. Então, se tu tem alguma coisa com alguma pessoa, se tu acha que tu pode melhorar, se tu acha que tu pode ajudar alguém, não fica mais esperando, começa a fazer agora. Porque toda boa ação, toda oração que a gente faz, toda luz que a gente tenta emitir pra alguém, vai fazer diferença. Tu faz aqui, o outro faz lá, eu faço daqui. E quando vê, na soma, a gente consegue transformar muito a nossa vida e também a vida de quem tá no nosso redor. E quem sabe um dia, do mundo todo, se todo mundo começar a procurar soluções e não só trazer reclamações ou achar que tá tudo errado. Porque as mudanças vão acontecer quando a gente mudar. Eu falei muito! Espero que vocês ainda estejam aqui no vídeo. Se vocês estão, comentem uma mãozinha assim, pelo amor de Deus. Será que eu falei demais, gente? Olha as calças penduradas ali, ó. Vou dar uma organizada aqui nas roupas e depois vou fazer o chimarrão. Eu ia fazer nossa janta. Eu não queria comer isso. Já deixo bem claro, mas vamos agradecer ao alimento. Arroz com tofu. O que tu tem a dizer, Rio? Tá muito bom, mas não é qualquer arroz. É arroz jasmim. Tá, gente. Eu disse que é muito saudável esse arroz. Então vamos comer e assistir Todo Mundo Odeia o Chris. E depois vamos ver se a gente vai no mercado ou não. Porque tem alguém que tá com muita preguiça. Ah, não tem mais pôr do sol. Queria mostrar o pôr do sol, mas tá só uma fileirinha, não vai dar nem pra ver mais. Hello, olha onde já estou, na minha cama maravilhosa. E tem alguém que tomou banho ontem e, ó, quer dormir no quarto, gente. Vê se eu aguento. Quer dormir no ar-condicionado, olha lá. Querida. E agora eu vou dormir. Não fomos no mercado, eu tava super cansado, eu também tô bem cansada. E amanhã quero levantar cedinho pra ir treinar. Então a gente jantou, ficou relaxando. Agora eu tomei outro banho. E, gente, foi muito legal ter essa conversa com vocês hoje. Vocês não têm ideia, eu tava com um BO aí na minha vida. E finalmente eu consegui desenrolar dois deles, inclusive. Então, foi resolvido, sabe? Coisas que ficavam dias e dias e dias incomodando e hoje se resolveram. Então, eu tô super feliz, tô muito mais leve. Tô gravando vlog, fui na academia, me alimentei direito, resolvi meus pepinos, né? E consegui conversar com vocês coisas muito importantes, coisas muito relevantes pra mim. Então, eu tô muito feliz. E eu também espero muito que vocês tenham gostado da nossa conversa, de assistirem esse vídeo, de compartilharem desses pensamentos. Não esqueçam de se inscrever no canal, deixa o like se vocês gostaram desse vídeo, porque é muito, muito importante pra mim que vocês deixem o like, se inscrevam e deixem um comentário, tá bom? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!